Boa noite. Feriado de finados, dia 2 de novembro. Está começando também novembro azul. Eu já vou falando logo, porque eu quero ser chato hoje, o tanto quanto possível. Novembro azul. Os homens têm que parar com essa mania de não fazer exame preventivo de câncer de próstata. Tem que fazer. Pode brincar, pode fazer piadinha, tem a história do dedo, isto. Pode fazer piada. Apaixonar pelo médico, tudo é válido, mas tem que fazer o exame. Isso é uma coisa importante. Vocês já notaram, não está aqui conosco hoje a nossa âncora, minha querida Juliana Decker. Então, hoje cabe ao velho repórter fazer a condução do programa. Fico muito honrado, porque temos uma visitante, uma convidada ilustre, a Joana Birk. A Joana Birk, filha de um amigo meu, já falecido, Birka, muito conhecido pela cidade, uma pessoa querida, um artista, tocava violão, uma pessoa muito amiga, foi meu amigo na adolescência e depois também na fase adulta, muito querido ele. Pois a Joana estudou arquitetura, vê se pode, gostava muito, achava que era isso, estudou durante uns 3 anos, mas no fim ela gostou mesmo de ser fotógrafa. Ela não gostava de fazer cálculos para arquitetura, mas não podia parar sem ver uma paisagem bonita, um pôr de sol, uma criança correndo, sorrindo e tal, para tirar fotografia. Acabou virando fotógrafo, já está há alguns anos, mais de 5 anos, nessa profissão. Nós vamos conversar um pouco com ela. Também sobre outros assuntos, sobre generalidades. Ela que deverá fazer parte, e o Rodrigo vai me perdoar por eu estar anunciando isso, talvez antes da hora, deveremos ter aqui em breve, nessa emissora, um programa com 3 mulheres loiras, 3 mulheres loiras bonitas, 3 mulheres loiras bem ajeitadas nas suas vidas, né? Assim, pessoas ativas, pessoas capazes e inteligentes. E elas vão ter, então, um programa de entrevistas, um programa de debates. A Joana já aceitou esse convite. As outras duas que foram convidadas já vou anunciando. A Andrea Schneider Beckenkamp, que é a nossa xerife, Andrea, xerife do Paz Novo Hamburgo, e a empresária Joyce Fett, que é a empresária lá dos Saltos Mundi, e que também está estudando, então, essa possibilidade de fazer um programa semelhante àquele chamado Saia Justa, que tem na GNT, né? Isso mesmo. GNT. Então, boa noite, seja bem-vinda, Joana. Boa noite, Lelo. Primeiramente, eu queria agradecer que honra de estar aqui, essa presença. E boa noite a todos. Estou muito feliz de estar aqui conversando dessa oportunidade maravilhosa de poder falar sobre fotografia, que é a minha paixão, e também da comunicação que a gente tem desde pequena, esse amor pela comunicação, no meu caso, fotográfica, registros, desde pequena, eu acho que eu entrei nesse mundo sem saber, e aos poucos até cheguei aqui, né, até hoje, sendo uma fotógrafa, graças a Deus, há 8 anos já. E com essa inquietude, né, que isso é bom para comunicadora. Ah, com certeza. Imagina tu no debate com a Joyce e com a Andréia aqui. Nossa, vai ser demais, né? Eu quero demais, ver um entrevistado, como é que ele vai resistir? Já imaginou, Lelo? 3 loiras em cima. Não, e 3 mulheres conversando. Mulheres. 2 mulheres já dá um gás. Imagina 3 mulheres. Né? Vai ser muito bacana. Eu acho que vai ser muito bom mesmo. Vai ser engraçado. No mínimo. Nós vamos começar a entrevista que a Juliana e o Rafael fizeram sobre água. Aquele quadro que nós temos todos os programas. Guarde água e cai do céu. Sempre lembrando, não se usa água tratada, caríssima, para molhar grama, para lavar automóvel, para lavar parede. Por favor, vamos usar a água da chuva, não custa colocar um reservatório. Essa água já cai no telhado, já tem a calha, todas as casas têm. Já tem um cano que desce, esse cano vai acabar lá no bueiro.
Então, interrompe esse cano, põe numa caixa e põe o ladrão e liga no bueiro. É simples assim. Guarda 1 litro, 2 mil litros e vai baixar a conta de água no fim do mês. Por que não? Isso é importante, é uma economia no bolso também. E ajudando o meio ambiente, evitando que a cidade fique inundada, porque em Novo Hamburgo começa a chover 2 horas que está entrando água na calçada e para dentro das casas. Por que isso? A reservação de água da chuva vai ajudar que se evite também essas invasões de água da chuva para dentro das residências. Nós temos que começar a encarar isso com bastante seriedade. Então, vamos lá. Vamos rodar a matéria, a entrevista que a Juliana fez numa empresa que gastava mais de R$500 por mês e baixou para 100 e poucos reais. Uma economia de R$400 por mês, só na diminuição dos gastos com água. Imagina, vamos ver. Nós estamos hoje em Estância Velha para gravar o quadro Guarde a Água que Cai do Céu em uma empresa de cimentos, de blocos de cimento. O Mauro vai falar um pouquinho para nós sobre a coleta de água da chuva. Mauro, quantos litros tem ali? 10 mil. E para que é usado? É para toda a produção da empresa. Inclusive para o sanitário? Sanitário, tudinho. E quanto tempo, mais ou menos, vocês têm essa caixa? A gente está com uns 2 anos. Qual era o gasto da empresa de água antes dela? A nossa fatura é em média de R$500, R$550. Hoje caiu para 150, no máximo R$180. E vocês conseguem notar na conta quando a caixa não está cheia? Sim, que daí a gente tem que gastar a água da rua, né? Daí a fatura aumenta, mas assim, tranquilo. E como que é o processo? Já haviam as calhas e foi apenas instalada a caixa? É, a princípio você quer um outro barracão mais baixo. E quando a gente levantou esse barracão, né, daí veio a ideia de a gente pôr essa caixa d'água, que era muita água que a gente via aqui fora. A gente resolveu pôr essa caixa de 10 mil litros para a produção da empresa. E valeu a pena? Valeu, isso, com certeza. Valeu, sim. O senhor tem uma ideia de quanto foi gasto para instalar a caixa d'água ou foi tudo feito junto com a obra? Não, foi feito com a obra. A caixa d'água, eu acho que ela custou, em média, acho que R$2 mil a caixa d'água. Mas ela já se pagou? Já se pagou. Sim. Uhum. E se tivessem mais caixas d'água, dava para pegar mais água? Dava, não, tem outro pavilhão lá embaixo que tem duas, tem 1 mil litros lá embaixo que toca outra parte da empresa, com mais 2 caixas d'água. E projeto de ampliar ainda ou não? É, por enquanto nós temos esse barracão, mas se futuramente se aumentar o pavilhão, a gente vai usar mais cisterna, coletar mais água da chuva. Que legal. E de onde que surgiu? Alguém que veio com essa ideia? Não, isso aqui eu olhando por cima assim, me deu a ideia de botar aquela caixa ali, que eu via que a água saía tudo fora, né? Sim, ela ia embora, só ficava atrapalhando. É, atrapalhando não, que a água nunca atrapalha, sabe? Mas pra reusar ela, reutilizar. Tá certo, parabéns então pela iniciativa. Obrigado a você. Então fica aí mais um belo exemplo simples de como guardar a água da chuva e utilizá-la muito bem. Vocês viram aí, então, mais uma empresa em Novo Hamburgo que está inteligentemente usando água da chuva para aquelas tarefas que não precisa água potável, água tratada. Vamos lá. Joana, encerrou o Outubro Rosa. Há muitos anos a Liga Hamburguense de Combate ao Câncer, eles fazem um trabalho e, ultimamente, com o apoio da prefeitura, de uns anos para cá, um apoio mais forte da prefeitura. Qual é? É essa batalha, né? Porque o câncer de mama é um câncer assim, meio devastador, ele causa muitas mortes, né? Muito sofrimento, etc. E tal. Agora, as mulheres vão no médico fazer prevenção, os homens não. É uma briga convencer um sujeito a fazer prevenção. Por que isso, hein? Claro, as mulheres são mais competentes do que nós, isso a gente já sabe, né? Mas por que nessa questão de doença também? É porque desde pequena, a criança, a menina brinca com boneca, tem que cuidar da boneca, ver se não fez xixi, não sei o quê, e se ela não vai ter que tomar chazinho para dor de barriga, essas coisas assim de criança, de menina, e que os meninos não, os meninos estão jogando bola e estão desligados do mundo. Por que tu acha? Por que as mulheres são mais caprichosas que os homens nessa coisa de ir no médico? Tu costuma ir no médico fazer prevenção? Bom, eu costumo desde pequena, eu me cuido, né? Fui acostumada desde criança a estar atenta a qualquer sinal, conversei muito com a minha mãe,
Eu acho que isso vem muito de casa, né? Sim, da relação com a mãe. Exatamente. Mais com a mãe. É, no caso, o meu pai fugia de médico, meu pai fugia de dentista. Eu me lembro. Né? O meu pai, ele tinha costume... ele sempre dizia para mim assim, ó, cuida bem dos teus dentes, não faz que nem eu fiz. Porque ele ia no consultório, ele ouvia o barulhinho da broca, ele ia embora. Mas não mais do que eu. Não, o medo dele era menor que o meu, isso eu te garanto. Eu não sei o medo que ele tinha, mas era menor do que o não, meu. Ele não, ia. Ele não ia. Não, não, eu ia. Ele não ia. Ele caía fora, né, e não queria nem saber. A minha mãe sempre me incentivou a cuidar e tal, e cuidar dos médicos. Eu sempre tive medo de médico. Eu tinha síndrome do jaleco branco, que as crianças têm. E eu não tinha motivo nenhum, eu não tinha problemas de saúde, né, sempre saudável, sempre cuidando, alimentação e tudo. Mas eu não sei porquê, talvez de outras vidas, né, para quem acredita. Não tomava injeção de médico quando pequeno? Não, só no posto de saúde. Marcar. O trauma é do postão ali, porque daí tinha, né, aí, vacina, aquela coisa. Sim, né? Aí tu associava com sofrimento. Aí eu achava que eu ia no médico para tomar injeção, justamente porque eu não tinha o hábito de ir, eu não precisava, né? No máximo, que é uma dor de garganta, uma dor de ouvido. E fui crescendo e cada vez mais entendendo, assim, que a gente precisa se cuidar mesmo para não precisar passar por alguma coisa, né? Ou, se precisa passar, evitar o máximo. E, então, nossa, hoje em dia eu me cuido muito. Estou sempre atenta com exames, desde nova, colesterol, morro de medo de agulha. Tenho pavor de agulha, mas eu encaro, né? Não, a gente não tem outra alternativa a não ser enfrentar esses pequenos medos para não precisar enfrentar depois alguma coisa pior. Pior. Tu quer ver uma coisa sobre agulha? Eu tenho um verdadeiro horror de agulha. E a explicação dois. É simples. Eu tinha uma namorada, eu tinha 18 anos, e tinha uma namorada, e ela fez um curso de enfermagem, estava fazendo um curso de enfermagem. E no curso de enfermagem tinha a parte de fazer a injeção. E ela precisava treinar. Então ela me contou, eu preciso treinar a injeção. E eu, machão, aqui, achou quem precisa, é comigo, machão. E aí ela começou, e treina, e vai, e fez, e vai, e espeta, e tira, e calma. E eu comecei a dizer, ai, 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 bom. Quando eu vou hoje no médico e digo, e o médico diz que tem que fazer injeção, e eu sempre brinco, posso trocar por 30 chicotadas na praça, sem camisa. Me agarro lá no poste, pode bater. Ué, troca por mim, chicotada. Não, injeção. Não, tem que ser homem e tal, tal, tal. Que coisa, eu fiquei com trauma de injeção. Que coisa, né? É complicado, porque na verdade não é nem a dor, né? Hoje que eu faço, não tranquilamente, porque eu sempre vou meio com o pé atrás, mas eu acho que a gente tem que pensar que é para o bem, e por mais que a gente tenha algum medo, é um incômodo, não é uma dor, é um incômodo, né? E é rápido, é passageiro, então tem que enfrentar, e não tem outra alternativa. O mundo ainda não inventou uma injeção a laser, sei lá, mas devia, né? Eu achei. Tudo evoluiu. Quando eu tinha meus 10 anos, eu imaginei que quando eu tivesse hoje 30 anos, né? Eu imaginei que as injeções iam estar sem precisar furar a pele, que ia ter alguma maneira. Poxa, eles a medicina é tão evoluída, por que não pode ter uma maneira mais fácil, né? Eu fiz uma vacina, não me lembro mais quando, que era tipo uma arma, ele aproximava assim, fazia pec, pec. Ah, mas aquilo dói também, dói. Eu fiz. Mas se não tem agulha, se ninguém levanta aquilo assim, faz aquele pinguinho sair, pra mim é culpa do... Tu olha, Lelo. Não, eu não olho. Eu olho meio olho nos baixos, assim, eu espio. Não, eu já aviso, eu faço um escândalo, eu disse, olha aqui, ó, eu preciso de uma maca, eu preciso deitar, eu não me mostra. E nem, né? Barulhinho. Porque não... Não pode ter barulho da seringa saindo do lugar. Não, né? Pode ter barulho, mas é um negócio é não olhar, porque essa, inclusive, é pistola, eles chamavam, eu tinha uns 12, pistola, 13 anos. Eu não senti dor com aquilo. Eu senti, mas eu imaginei, claro, a agulha estava ali, né, camuflada, mas estava ali. E hoje eu claro, eu tenho muita mania de olhar no YouTube antes. Ah, eu vou e pesquiso, primeiro. E é errado, a gente não pode fazer isso. Fazer, não. O YouTube não é uma boa referência para esses casos. Atenção, o YouTube não ajuda. E muito menos o Dr. Google. O Dr. Google é também. Péssimo, porque a gente vai e procura, e daí a gente fica com medo sem acontecer.
Eu tive uma experiência com o Dr. Guga, ele se interessou. Depois eu conto. Nós vamos ter um intervalo aí com nossos patrocinadores, mas antes, deixa eu mandar um abraço, um beijo muito afetuoso para os nossos telespectadores de Novo Hamburgo, que estão conosco há mais tempo, mas também, de um tempo para cá, a NET está expandindo a sua área de atuação, a sua área de transmissão, também para Estância Velha, Campo Bom e Sapiranga. Então, aos nossos queridos telespectadores dessas quatro cidades, o nosso muito obrigado pela audiência que tanto nos orgulha. Voltamos em seguidinha. Fique aí.